Jelly finger. Bagunça a cabeça dela, amor. Papai dedo, onde está? Aqui estou. Como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou. Como é que vai? Daddy finger. Papai dedo, onde está? Aqui estou. Como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou. Como é que vai? Irmão dedo, brother. What the finger, Here I am. How do you do?